Olá pessoal, tudo bem? Vamos a mais uma aulinha passo a passo. Em parceria com o ateliê Fabi Paliotto, eu irei ensinar essa linda fofucha para vocês que são iniciantes aprenderem a usar o gabarito fofucha do ateliê Fabi Paliotto. Essa fofucha é a fofucha caipira sanfoneira. Prático de usar os gabaritos e muito fácil, certo? Vamos à nossa aulinha passo a passo. Eu irei usar os gabaritos da Fabi Paliotto, o gabarito de molde MDF Fofucha Ju Farias, certo? São dois gabaritos. Vem esse folheto aqui, já com os nomes. Aqui a saia, ó, explicando a saia, o corpo, a blusa, tudo vem aqui nesse folheto, certo? Irei usar também o molde, que é do gabarito cabeça e cabelos meninas, do antigo nome Ateliê Cri Recri, que agora é Fabi Paliotto, ok? Irei usar esse cabelo aqui, ó. São gabaritos maravilhosos, ótimos para se trabalhar, principalmente vocês que são iniciantes, que ainda não aprenderam a fazer fofucha. Eu garanto, com esse gabarito aqui, com certeza irá aprender. Então, o que é que iremos fazer? Iremos riscar aqui no EVA, certo? Eu já risquei, já adiantei, para que o vídeo não fique muito longo, certo? Eu risquei com palito de churrasco, aqui a ponta, ó. Ó, certo? E depois recortei, ok? Aqui também, ó, a mãozinha com bracinho, risquei com palito de churrasco ou qualquer outro objeto de ponta fina, pode ser esse também, ó, de unha, que eu também gosto muito de trabalhar com ele, certo? Risquei e cortei, ó. Certo? Também, aqui, ó, a parte do sapatinho, a blusinha, ó. Aqui também, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Eu usei essa daqui, essa blusinha aqui, ó. Ó, risquei e cortei. Aqui a manga. Eu usei essa manga. Risquei e cortei, que eu justamente usei o EVA com glitter, certo? Aqui, vou mostrar a sola também, ó. Deixa eu botar pra cá, certo? Já adiantei, ok? É só riscar com palito de churrasco, repetindo qualquer outro objeto de ponta fina. A sola também, ó. Risquei e cortei, certo? Aqui eu também, ó, do sapatinho, ó. Eu risquei e cortei. Eu usei EVA com glitter, que é justamente esse aqui amarelo, certo? Então, eu já adiantei para que o vídeo não fique muito longo, ok? Então, vou colocar aqui meu EVA. E aqui os gabaritos. Também do cabelo, pessoal. Do cabelo, eu vou mostrar aqui a vocês. O cabelo, olha aqui qual foi que eu usei. Esse daqui, ó. Esse daqui, ó. Risquei também no EVA e cortei, ó. Ok? Então, vamos lá a nossa aulinha passo a passo. Usando os gabaritos do ateliê Fabi Paliotto. Então, vamos lá. Em primeiro lugar, nós iremos modelar a bola de... com o EVA. A bola de 75. Aqui, ó, tem um risco aqui no meio, deixa eu mostrar para vocês. É o risco aqui, uma lista aqui no meio, ó, certo? O que é que eu irei fazer? Eu já modelei a cabecinha, o rosto que diga, certo? Já modelei, ó, já esquentei o EVA, como eu vou esquentar aqui a parte de trás, que é do cabelo. E aqui do rosto já modelei, ó, aqui é a meia bola de 75, ó. Aí eu coloquei aqui, ó, certo? Pronto, agora vou esquentar. Agora o EVA, deixa eu botar pra cá,
vou esquentar agora o EVA preto, que será o quê? Que será o cabelinho. A cabeça, né? A parte de trás. Quer dizer, a cabeça, que diga, a parte de trás. Porque o cabelo eu vou querer justamente preto. É por isso que a parte de trás, o cabelo será preto. Certo? Olha aqui também, esse suporte para ferro pequeno, também do ateliê Fabi Paliotto. O link do site ficará logo na descrição do vídeo. É só clicar na palavrinha mostrar mais e lá estará o link do site, ok? Então vamos lá. Esquentou, certo? Ó, vai aqui, ó, vai até a risquinha. Essa listra aqui, ó, tá certo? Ó, aproveitar enquanto o EVA ainda tá quente. Certo? Deixa eu colocar o ferro pra cá. Ó, e pode ver, ó. Isso aqui é meu apoio, certo? Olha aqui. Até a risca, ó. Cadê? Olha aqui. Até a risca, ó. Certo? Vou botar pra cá. Agora. Esse aqui já adiantei, ó. E vou... com a ajuda da cola quente, vou colar. Vou cortar esse excesso, certo? Que não me interessa esse excesso. Não jogo fora esses retalhos de EVA, que é muito importante. Não joguem fora, certo? Cortar aqui. E vou colar a cola quente aqui até a lista aqui, ó. Ó, aqui, ó. Até a lista. Aqui também é o suporte de cola quente também do ateliê Fabi Paliotto. Aqui. Colocar aqui, ó. Certo? Tá pra aqui, depois eu corto esse excesso. Esse gabarito de fofucha facilita muito para quem é iniciante. É, comprar, porque vai aprender rapidinho. Eu garanto. Aqui, só na risca, na listra. Tá vendo? Tem dificuldade nenhuma. Depois eu corto mais também esse excesso. Aqui, ó. Essa bola de isopor, ela é de 75. Certo? Aqui. E pronto. Aí agora eu vou cortar esse excesso. Ok? Que não me interessa, né? Aqui. Aconselho vocês comprarem os gabaritos, não só esse, como da Fofucha, como tem outros gabaritos também. Da Fabi Paliotto. Tem muitos lançamentos. Certo? Tem um lançamento aí da boneca 2D. Que é da Tatiana Costa. A nossa parceira. E é muito importante. Esses gabaritos. Facilita muito o nosso trabalho. Aqui. Pronto. Foi até a lista. Ó. Pronto. Tá bom demais. Agora eu vou pegar a parte de trás, que será o cabelo, né? Aqui na cabeça será o cabelo preto. Isso aqui eu coloquei, que é a bola de 75. Meia pra justamente eu confirmar se realmente vai ficar na lista direitinho. Então eu fiz isso, ó. Palito de churrasco, colei com a cola quente. Aqui, ó. É meu suporte. Agora aqui, venho pra cá, ó. Certo? Corto esse excesso. Que não me interessa. Pronto. Aqui. Guarde esses retalhos de EVA. Ok? Vou cortar aqui, ó. Também na lista, essa lista aqui, viu? Fica rente. Olha aqui. Agora, como é EVA com EVA,
Eu não vou precisar usar a cola quente, certo? Não vou precisar. Vou simplesmente usar a cola instantânea, a número 2 da minha parceira Tech Bond. Então, farei isso aqui, ó. E colando em cima do EVA, pouquinho, certo? Pouquinho, ó. Certo? Vou colar aqui, ó. Pouquinho, ó. Pinguinho. Certo? Pinguinho. E vou colar mais aqui, ó. Então, vou colar por toda a bola, porém, em cima do EVA pele. Não estou colando na bola de isopor. Eu estou colando no EVA pele, ó. Certo? Pronto, já colei. Aqui, agora com a tirinha, essa tirinha, pessoal, tem um centímetro, certo? Eu vou fazer o acabamento, ó, colinha aqui, e vou esticando o EVA devagar, não tem pressa, e colocando o pinguinho de cola, ó, sem pressa. Certo? Ó. Quando nós estamos fazendo artes, usando o gabarito da Fabi Paliotto, temos que fazer com calma, não precisa de pressa, porque o próprio gabarito facilita o nosso trabalho, facilita a nossa vida. Se tivermos encomendas, nossa, com esse gabarito, show de bola. Aí é mais rápido mesmo, ó. Tá vendo? Ficará assim, ó. E aqui, por último, eu finalizo fechando, ó. Aqui, agora eu vou cortar. Pronto. Eu comecei pela cabecinha, certo? Vou deixar aqui, ok? A cabecinha eu vou deixar aqui. Ó, perfeito. Agora, vamos para os pezinhos. Os pezinhos é o seguinte, eu irei usar a bola de 35-40, ok? O que é que eu irei fazer? Com a ajuda do estileto, aqui, ó, certo? Vou botar os gabaritos pra cá, com a ajuda do estilete, eu irei, tá vendo essa risca aqui, pessoal? Eu irei tirar metade da metade, aqui tá a risca, aqui, ó. Aqui, ó, fazer isso, ó, aqui é o centro, metade da metade, ó, uma lasquinha, ó, aqui também, a de 35, ó, deitada assim, ó, certo? Metade da metade, uma lasquinha, ó. Não passem cola de cola quente nas duas bolinhas, não. Só passem uma, certo? Aqui, ó. Só em uma. Pronto. E aqui, ó, ficará assim. Ó como fica. Certo? Ficará assim. Agora eu irei cortar... com a ajuda do estilete, também uma lasquinha. Aqui tá o risco. Deixa eu tirar daqui para vocês visualizarem melhor. Ó. E farei isso aqui, ó. Depois já colado, certo? Ó. Eu tenho que me certificar se tá colado. Estilete bem amoladinho. Fica show. Aqui. Aqui, tira aqui, ó, com o estilete. Pronto, acertei direitinho. Ó, e ficará assim. E vamos agora modelar, que eu já modelei uma, já para ir adiantando para que o vídeo não fique muito longo. Ok? Então, vamos modelar essa daqui. Nós iremos pegar
um quadradinho de EVA, certo? Deixe-me ver aqui. Pronto, esse quadradinho aqui, ó, que eu possa, depois que eu esquentar, ó, possa, justamente, depois de esquentado, possa cobrir a bolinha toda aqui por cima. Mesmo sobrando, mas vocês guardem esse retalho, que é muito importante, certo? Então, vamos lá. Não vou dizer a medida correta, por quê? Porque para não ficar muito aquilo, muito restrito. Então, não precisa, só é mais ou menos, ó, vocês façam o seguinte. Dois dedos aqui, dois aqui, dois aqui, corta o quadrado. Para não ficar muito bitolado em medida correta. Então, não precisa. Dois dedos de um lado, dois dedos do outro, dois de outro, corta o quadrado. Que é justamente o da cor pele que eu irei usar. Para forrar os pés, certo? Aqui eu esquento, olha aqui, estou esquentando no meu ferrinho. E no suporte do ferro pequeno. Que o ateliê Fabi Paliotto vende, certo? Vou pegar aqui, ó, e vou fazer isso devagar para não rasgar. Devagar, vendo? Ó, depois tiro daqui, estico, separar aqui, estico e faço isso aqui, ó, para esfriar. Ó, para não deixar rugas aqui de lado, certo? E dou esse jeitinho aqui, ó. O sapatinho. Observem a facilidade do gabarito. Como tá facilitando. Ok? Pronto. Olha aqui. Corto esse excesso de EVA. Que eu vou querer depois. Que é muito bom esse excesso de EVA. Para guardarmos. Por quê? Para decorarmos vidro. Certo? Aqui. Corto aqui. Aí venho com a minha pistola de cola quente. E passo aqui, ó. Por todo o redor da bola de isopor dos pezinhos. Certo? Ó. Ok? E faço isso, ó. Dou esse jeitinho aqui no meio, puxo pra cá, certo? E ficará assim. Agora, vou cortar esse excesso aqui, ó. Corto esse excesso todinho, ó. Esse daqui que não me interessa, ó. Vou cortar. Ó. Olha aqui, pessoal, e ficará assim, certo? Venho com a sola, ó, aqui a solinha, ó, deixa eu mostrar vocês aqui, no gabarito tem. Venho com a solinha, ó, e vou colar com a cola quente. Pronto. Observem a facilidade desse gabarito da Fabi Paliotto. Ó, perfeito. Sendo que essa sola aqui, eu não gostei porque ficou da cor do sapatinho. Então, o que é que eu vou fazer? Eu vou riscar essa daqui, aqui, ó. Dessa cor amarela. Por quê? Porque eu vou forrar o meu sapatinho com o EVA amarelo, com glitter. Então, eu vou riscar de novo aqui, que eu não gostei. Certo? Então, eu vou tirar. Eu prefiro mais com o amarelinho. Fica melhor o solado. Ó. Vou riscar aqui, ó. E pronto. E vou cortar. Que fica mais bonitinho. Eu achei melhor. Tá vendo a facilidade do gabarito?
Só é pegar o gabarito, riscar e cortar. Observem a facilidade. Como agora, tá vendo? Aqui, ó. Vou cortar. Aqui. E pronto. Se eu não tivesse o gabarito, ia ser uma dificuldade muito grande. Ó. E resolvido o problema. Eu quero o solado dessa cozinha, porque o EVA com glitter é amarelinho. Então, o solado amarelinho fica bem bonitinho. Observe a facilidade, viu? Pronto, agora sim. Ó, fica bem bonitinho. Ó, perfeito. Agora, o que é que eu irei fazer? Irei pegar aqui essa parte do sapatinho. Vou dar uma esquentadinha de leve aqui, ó. De leve aqui. Deixa eu colocar aqui para ter apoio. Ó, bem de leve, não precisa esquentar muito não. E vou fazer melhor aqui, sem esse pote de vidro, para poder eu ter apoio. E vou fazer aqui assim, ó. Vou esquentar, como eu já esquentei que diga. Vou centralizar aqui e vou esticar. Vou esticar aqui para demonstrar para vocês, para poder ter apoio, viu? Só um minutinho. Ó aqui, ó. Pronto. Enquanto o EVA ainda tá quente. Ó aqui, ó. Estiquei. Tá vendo? Porque eu quis o solado amarelinho, olha. Pronto, estiquei, já ficou o modelinho, certo? Agora venho pra cá. Vou pegar minha cola instantânea número 2 da Tech Bond. Certo? E vou aqui no meio, ó. Um pouquinho de cola. Venho pra cá. Faço aqui assim, ó. No meio mesmo. Certo? Onde eu centralizei para modelar. Então foi aqui, ó. Pronto, ó. Certo? Aí venho com cola até aqui, estico. Vou botar a colinha aqui. Pouquinha, pessoal. Muito pouca cola. Certo? Venho pra cá e colo aqui. Depois colo colinha aqui de lado. Certo? Pouquinha também, eu só tô espalhando. E estico aqui, ó. Bem devagar para não rasgar o EVA. Certo? Bem devagar. Aqui, colei. Aqui eu também colei. Deixa eu colar aqui um pouquinho. E ficará assim. Colar colinha aqui. Aqui. Para fechar assim, ó. Certo? E aqui reforçar, ó. Aqui só é um reforço que eu irei fazer, porque eu irei passar a uma faixinha que é justamente uma tirinha. Ó, como é que fica perfeito. Ó, faz assim, ó. Certo? Perfeito. Agora a tirinha, eu irei passar essa tirinha aqui amarela. Uma tirinha pequena. Meio centímetro, mais ou menos. Ok, pessoal? Meio. Deixa eu cortar aqui. Meio centímetro já é suficiente. Que é justamente para fazer o acabamento do sapatinho. Pronto. Meio centímetro. Essa tirinha aqui. Ok? Ela estica, ó. O EVA estica, ó. Certo? Pronto, agora aqui eu vou colocar a colinha aqui atrás. Ó. Fazer o acabamento, venho esticando. Boto mais colinha aqui. Ó. Venho. Mais colinha aqui, pouquinha cola, só pinguinho. Estico devagarzinho, certo? Ó, só para fazer mesmo o acabamento, certo? Bem devagar. Venho pra cá, colinha, e vou esticando a minha tirinha bem devagar.
aqui e aqui. Agora finalizo dando o cortinho e aqui está o meu pezinho. Ó, perfeito. Como esse daqui, ó. Ok? Perfeito. Agora vou, deixa eu ajeitar aqui, pronto. Agora vou colocar as perninhas. As perninhas também, pessoal. As perninhas também eu tirei daqui, ó. Do gabarito, também da fofucha, ó. Certo? Sendo que eu vou enrolar a perninha do menor para o maior. Deixa eu colocar aqui, ó. Deixa eu cortar aqui. Vou pegar aqui o meu alicate, certo? E vou fazer isso. Deixar sobrar. Esse aqui é o arame 18. Deixar sobrar aqui mais ou menos 2,5 centímetros. E 2,5. Ó, eu vou pelo dedo indicador. Vou pelo dedo indicador. Então, eu vou cortar aqui. Certo? Vou ajeitar aqui meu arame. E eu não vou colar nessa parte maior, porque eu quero a perna dela bem grossinha. Eu vou colar nessa parte menor. Então, eu irei fazer isso, ó. Pouquinha cola. Ó, como eu irei fazer. Se caso depois ficar grande, aqui o arame, a gente corta com a ajuda do alicate. Não tem problema não. Certo? Ó. Aí depois venho, enrolo. Enrolo, ó. Não coloquei cola até agora. Enrolo, porque eu quero as perninhas dela bem grossinha. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Ó, enrolo. Bem devagar. Tem que ser bem devagar e bem feito. Aqui, venho. Agora sim, eu coloco colinha aqui, pouquinha cola instantânea. E faço isso aqui, ó. E fecho. Pronto, colou. Tá vendo a facilidade dos gabaritos? Ó, colou direitinho. Vou tirar um pouco o tamanho aqui do arame 18 e diminuir um pouquinho aqui, ó. Só um pouquinho. Pouca coisa. Pronto. Só a lasquinha, ó, que eu tirei. Aqui. Nessa parte menor, certo? Agora presta atenção, com a costura pra dentro. Essa parte menor, eu vou furar aqui, ó. Ó. E vou colocar, não vou precisar colocar cola quente. Certo? Só a cola instantânea. E a costura aqui, ó, pra dentro. Ó. Vamos certificar se tá tudo certinho. É, o tamanho tá correto, tá? Ótimo. Tá vendo? Show mesmo. Pronto, vamos deixar aqui os pezinhos, as perninhas, tudo em ordem. Vamos para o corpinho. O corpinho, nós iremos usar a bola de 40. Essa bola aqui de 40, certo? Aqui, ó. O que é que iremos fazer no corpinho? O corpinho, nós iremos tirar uma lasquinha e outra de baixo. Ó, aqui é a pontinha aqui em cima, ó. Onde eu estou com o dedo indicador, metade da metade. E aqui, ficou assim, né? Tirou metade da metade, agora deita aqui e vou tirar uma lasquinha aqui embaixo. Por quê? Porque a parte de trás é o bumbum, aqui é a frente que eu irei fazer a calcinha, ok? Então, a calcinha, eu irei justamente pegar aqui e irei modelar, esquentando o EVA branco. Pronto, peguei meu EVA branco,
Essa parte aqui tá colorida, mas eu aproveito que é retalho, vou usar essa parte de cima. Vou esquentar aqui. Ó. Deixa eu tirar daqui para vocês visualizarem melhor. Vou esquentar aqui. Essa parte aqui que me interessa. Certo? Pelo menos é assim que eu faço, usando os gabaritos da Fofuxa da Fabi Paliotto. Certo? Não tem dificuldade nenhuma. Ó. Eu corto um pouquinho a mais o quadrado, para uma questão de depois eu corto e guardo o retalho. Não se estraga, não. Certo? Não tem dificuldade nenhuma. Depois que surgiu esse gabarito, para vocês que são iniciantes de Fofuxa, eu aconselho comprar, que ele é muito, mas muito bom. Aqui eu corto esse excesso. Ó. Esse excesso aqui que não me interessa. Que é só eu fazer a calcinha. Certo? Pronto. E agora, com a cola quente, certo? Deixa eu colocar a cola pra cá. Eu vou colar. Pronto. Me certifico que tá coladinho. Aqui, ó. Pouquinha cola. Tá pra cá. Aqui, ó. Pronto. Aqui tá a calcinha. Não precisa ser até em cima, não, pessoal. Porque a calcinha é só pra... Caso deseje, né? Colocar a calcinha. Eu resolvi colocar, né? Fica mais bonitinha. E aqui tá o corpinho. Ó, aqui o corpinho. Eu tirei também daqui, ó. Do gabarito. Também. Certo? Então, faremos o seguinte. É, agora, com o corpinho, o que é que nós iremos fazer? Vamos fechar o corpinho com a cola instantânea. Certo? Bem devagarzinho. Assim, ó. Colocando aqui bem nas bordas, aqui, na bordinha, a cola instantânea. Aqui, ó. Deixa eu botar aqui pra vocês verem. Tá vendo? Bem devagarzinho. Sem pressa. Ó. Ó. Colou. Pronto. Vocês podem ver que eu fui bem devagarzinho. Não fui nada de pressa. Me certifico se tá tudo ok. Tá tudo ok. Direitinho. Coladinho. E vamos colocar aqui, ó. A parte do bumbum, essa partezinha aqui, é pra trás. Ó, perfeito. Tá vendo? Perfeito. Esse gabarito é show de bola. Essa parte aqui, ó. Ó. Do bumbum pra trás. Tava colocando ao contrário. Aí, ó. Perfeito. Agora, com a ajuda da cola quente, devagarzinho, vamos fechar, certo? Fechando, pronto, tá vendo? Olha aqui, perfeito, certo? Agora vamos fazer o seguinte, vamos agora para o bracinho. O bracinho, também já adiantei um aqui. Deixa eu colocar aqui. O bracinho adiantei um aqui. Mas, eu irei fazer outro aqui com vocês. Certo? Olha aqui. Vamos aqui cortar o tamanho do arame aqui, ó. Arame 18, ok? Desse mesmo tamanhozinho aqui, ó. Se tiver maior... Nós cortamos de novo. Então, vamos ver se tá... Ficou um pouquinho.
É só ajeitar aqui e cortar. Pronto. Aqui. Perfeito. Vamos agora. Um pouquinho de colinha aqui, ó. Tá vendo? Coloco o arame. 18. Sempre. Polegar por... Aliás, deixa eu deixar uma coisa bem clara aqui. Quando vocês forem colar esse arame 18 aqui nessa mãozinha, aqui o gabarito da Fabi Paliotto, ele mesmo mostra. Quando a gente risca pra cá, depois gira e risca do outro lado, tanto faz, certo? Porque na hora que vamos justamente rolar o arame 18, tem que ficar como? Polegar com polegar. Eu vou fazer agora, vocês irão ver, tá certo? Aqui, vem girando, um pouquinho de cola instantânea, pronto, fechou. Observem agora o que eu falei, ó, polegar com polegar, certo? Aqui é a manguinha, já vou colocar a manguinha antes de colar no corpinho, ok? A manguinha eu vou colar assim, ó. Observem. É uma manga como nossa roupa. Vocês têm mais ou menos uma ideia. Que o próprio o gabarito, ele mostra, ele ensina. Então, eu vou colar aqui a manguinha, ó. Assim. Aqui é o risco. Como essa daqui, ó. Tá vendo? Aqui, ó. Essa emenda. E vou fazer isso. Pra se encontrar na emenda. Certo? E vou colar. Então, vou riscar, colocar um pouquinho de cola aqui. E vou querer que se encontre na emenda, ó. Ok? Aqui. Vou fazer isso. Certo? Aí, daqui, o que é que eu faço? Aqui, ó, rente com o polegar, eu faço isso aqui, ó. Corto assim, ó. Eu gosto de fazer isso depois que eu coloco a manga. Certo? Pronto. Como eu fiz nesse daqui. Ok? Pronto. Tem dificuldade nenhuma. Então, até aí, tudo ok. Fácil, fácil, fácil. Com a ajuda do gabarito. Não é verdade? Agora, o que é que vamos fazer? Vamos agora... Agora... Colar aqui, ó, perna e a outra. Eu só irei usar a cola instantânea, certo? Aqui, pode usar do lado esquerdo ou do lado direito, caso deseje. É uma perna com palito de churrasco e outra perna com arame. Eu quis as duas com arames, certo? Então, iremos fazer isso aqui, ó. Vamos centralizar aqui. Vamos ver se vai ficar legal. Para depois colarmos. Ó, a emenda para dentro. Pronto, ficou legal mesmo. Ótimo. Perfeito. Certo? Agora sim. Eu vou usar a cola instantânea. E vou aqui embaixo, como é EVA. Então, EVA com EVA. Aqui também. Essa fofucha, esse gabarito é ótimo para quem é iniciante em fofucha, ok? Fica perfeito, ó. Que perfeição. Certo? Agora vamos pegar o palito de churrasco. Aqui a blusinha eu sempre coloco antes, para depois colocar os bracinhos, certo? Mas eu primeiro gosto sempre de fazer fofucha colocando logo a cabeça, depois que eu coloco os braços, ok? Aliás, depois que eu coloco as pernas e o corpinho, para eu me situar. Então, o que é que eu irei fazer? Aqui na emenda, aqui embaixo, ó, nessa emenda aqui, eu irei furar aqui, não é ver a pele.
ó. E vamos ver mais ou menos onde devemos cortar o palito de churrasco. Deixa eu ver se aqui tá bom ou preciso cortar mais. Peraí, viu, pessoal? Aqui, deixa eu ver. É, preciso cortar mais. Mais um pouquinho, ó. Pronto. Deixa eu ver. Perfeito. Aqui, ó. Caso eu deseje pescocinho, é muito simples. Aqui o próprio gabarito mostra a medida do pescocinho, ó. Aqui, ó. Mas eu não vou colocar pescocinho, ok? Então, eu vou me certificar. Agora sim, eu vou usar cola quente aqui dentro. Deixa eu tirar daqui. Cola quente aqui dentro, ó. Porque para não corroer não deixar que o palito de churrasco não cole direito. Então, tem que colocar cola quente no palito de churrasco, que diga. E aqui dentro, ó, como eu coloquei, ó. Pronto. Pronto. Ó, tá vendo? Fica perfeito. Deixa eu colocar aqui o refil. Aqui, pronto. Ó, fica perfeito. E agora, eu vou colocar só um pinguinho aqui, ó. Que aqui a cola quente já tá. Deixa eu tirar essas rebarbas. Pronto. Não vou colocar pescocinho. Mas caso deseje, pode colocar, ok? Pronto. Ó. Como fica? Agora vamos, pessoal, para o bracinho. Aliás, a blusinha, ó. A blusinha, eu vou dar uma esquentadinha no EVA. Ó. A blusinha, eu vou dar uma esquentadinha no EVA e vou fazer isso. Certo? Vou dar uma esquentadinha. Aqui o ferro. Ó, só uma esquentadinha, somente, ó. Bem rapidinho. Não precisa muito, não. Pronto, esquentei, esquentei, pronto. Venho pra cá, puxo aqui, ó. Ó, e cola aqui atrás. Certo? Então, não precisa esquentar muito, não. Deixa eu colocar o ferro pra cá. Só pouquinho. Ok? Então, vamos aqui. Um pouquinho de colinha aqui. Vou deixar aparecer um pouquinho o pescocinho. Ó, coloquei colinha aqui, ó. Já colei a blusinha. Aí, venho pra aqui pra trás e colo aqui, ó. Tudinho direitinho, ó, pra ficar tudo perfeitinho, ó. Certo? Venho pra aqui pra trás. E colo assim, ó. E o outro aqui. Simples. Não tem dificuldade nenhuma. Principalmente pra quem é iniciante e fofucha. Certo? Ó, perfeito. Ok? Agora sim, eu vou colocar os bracinhos, ó. Um aqui. E outro aqui. Mas antes de colocar os bracinhos, eu simplesmente vou fazer a roupinha. Que eu já adiantei para que o vídeo não fique muito longo. Eu fui prática, certo? Então, vamos ver aqui a medida para explicar para vocês. Deixa eu tirar daqui. Vejam só. A medida desse tecidozinho, eu quis um tecido bem estampadinho para São João mesmo. Certo? Então, eu usei a linha pipa, que é o número 10, pra franzir, ó. Bem franzido mesmo. Usei esses pomponzinhos aqui, esses que eu me esqueci o nome, ó. Mas vocês podem decorar de outra maneira, pode colocar rendinha aqui, caso deseje. Tá sendo bem simples, certo? Então, eu vou ver aqui a medida do tecido. Peraí, vou aqui para poder tirar o franzido. Então, eu vou dizer a medida certa a vocês. Peraí. Deixa-me ver. Pessoal, foi
Mais esticado por... Foi 35 por... 35 por 9, certo? 35 por 9, o tecido que eu cortei. Aí eu franzi bem com a linha número 10, aquela linha de pipa, franzi bem. Olha aqui. Antes de colocar o braço, eu acho que eu vou colocar logo a roupinha, viu? Ó, franzi bem, eu vou colocar logo a roupinha, certo? Eu quis ela assim, grande, pra ficar uma matutinha mesmo, ok? E agora, ó aqui, ó, era pra eu ter franzido mais. Para poder franzir mais, eu aconselho vocês a cortarem 50 centímetros. Eu cortei 35 por 9. Vocês podem cortar uns 50 centímetros. Ó, esse aqui foi 35. Ainda não ficou bem franzido, mas... Olha a dica aí, viu? Corte assim uns 50 centímetros. Ok? Fazer isso, ó. Vou dar um nó aqui. Certo? Porque depois eu vou colar... Deixa eu ver se fica legal. Peraí, viu? Com a cola de silicone. Ver se fica bem legal. Vocês podem observar que a aulinha tá sendo justamente para iniciantes, quem é fofucha. Agora aqui eu vou puxando aqui, ó. Pra baixo, ó. Tá certo? Ó. Ó. Agora, tá vendo? Ficou perfeito. Agora, com a cola de silicone, também da minha parceira Tech Bond, eu irei colocar aqui, ó, pouquinho. O segredo de trabalhar com essa cola de silicone é pouca. É só colocar pouquinha. Esse é o segredo. Aqui. Pronto. Se quiserem, também pode colar com cola quente. É só porque com a cola de silicone não fica tantas rebarbas. É, com a cola de silicone fica melhor. Fica aquelas rebarbas de cola quente como fica usando a própria cola quente, entendeu? Tem problema. Ó. Certo? Aí vou colocar uma tirinha. Pode ser de tecido, pode ser de silicone, ou melhor, pode ser de tecido, pode ser de EVA. Eu vou colocar essa tirinha aqui. Olha aqui, vou colocar essa tirinha aqui de EVA com glitter, mas vocês podem colocar outra, não tem problema nenhum, certo? Vocês observem que eu não precisei colar essa parte de cima da roupa no EVA, porque como tá bem franzido e bem justo... Então, não precisou. Aí, aqui, ó. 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 Certo? Aqui. Pouquinha cola de silicone. Muito pouca. Deixa eu mostrar aqui a vocês. Ó. Pouquinha mesmo. Vem pra cá. Puxa aqui. Essa aqui é uma fofucha bem simples, caipira. Mas daí, com esse gabarito da Fabi Paliotto, você solta a imaginação. Não é verdade? Ó, pronto. Espera um pouquinho. Corto esse excesso, cadê a tesoura? Que não me interessa. Esse excesso não me interessa. Certo? Esse outro lado corta aqui também. E vou colar mais um pouquinho de cola de silicone. Pode também ser cola quente, ok, pessoal? Tem problema nenhum. Mas eu gosto muito de trabalhar com essas colas de silicone. Pronto. Olha aqui. Como ela já tá ficando bonitinha. Certo? Agora sim. Agora eu vou colocar os braços. Certo? Aqui. Esse daqui. E vou colocar o outro. Certo? Usando a cola instantânea.
Não fiz sombreado nenhum. Vocês desejarem, pode fazer sombreado aqui. Tem problema nenhum. Com giz pastel oleoso. Eu não fiz, mas se desejarem, pode fazer. Vou esquentar aqui o ferro para bolear um pouquinho a mão. Pouquinho. Deixa eu esquentar aqui o ferro. Só pouquinho. Assim, ó, pessoal. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, pouquinho de nada. Ó. Certo? Pouquinho. Caso desejam ajuda, é só fazer assim, ó. Na palma da mão. Ó. Ou esperar mesmo que ele próprio boleie, ó. Mas eu gosto de fazer dar um reforcinho. Se tiver um boleador, melhor ainda. Certo? Não muito, para não ficar muito artificial. Aqui, ó. Ó. Esquentou, vem aqui. Tô sendo prática, ok? Que eu tenho meu boleador. Mas para quem não tem, então eu tenho que mostrar também outra técnica, né? De maneira de se bolear também. Tá bom? Vou desligar aqui o ferro. E agora vamos colar. Vamos ver se essa daqui é daqui, ó. Pronto. Fazer isso aqui, ó. Pega a cola. Instantânea. Pouquinha. Venho pra cá. Colo aqui, ó. Muito cuidado onde vai colar. Vou mostrar a vocês. É muito importante a atenção nessa hora, certo? Deixa eu me certificar que tá coladinho aqui, tá? Agora, venho pra esse outro lado. Colinha também instantânea, pouquinha. E venho pra cá. Vocês podem observar que eu estou fazendo tudo com calma. Não precisa pressa, certo? Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Ó, o acabamento como ficou show. Deixa eu mostrar aqui. Certo? Esse bracinho, vou esticar assim, que eu ainda vou ajeitar. Ó. Certo? Então, vamos agora ver como ficou. Eu ainda vou ajeitar o bracinho, só tô mostrando aqui a vocês. Certo? Perfeito, ok? Não tô colocando nada de lacinho nem nada no momento, não. Tô mostrando somente algo bem simples para que vocês que são iniciantes saberem como trabalhar com os gabaritos da Fabi Paliotto, esse daqui da Fofuxa, que é muito importante para quem é iniciante, né? Agora eu vou colocar o adesivo de olhos. Esse daqui, acho que eu vou colocar dessa cor aqui. É do meu parceiro Thiago, esse adesivo de olho. Ele é muito prático, muito, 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 super práticos. Eu vou colocar esse daqui, super práticos mesmo. Ó, colocar esse. Certo? Agora vamos ver a localização, que é importante, né? Deixa eu ver a localização. Vamos ver primeiro... Aqui, deixa eu ver aqui, peraí, viu, pessoal? Onde, caso vocês desejem, vocês podem colocar esses olhinhos antes ou depois, certo? Antes de colocar a cabeça ou depois. Deixa eu ver aqui pra mim, só um minutinho. Deixa eu ver se tá certinho. Tô achando ele pequeno. Vou colocar um maior, certo? Esse daqui é o maior. Quer ver? Vamos ver aqui. Peraí que eu vou mostrar pra vocês, ok? Não vou colocar franja, que eu não quero. Deixa eu colocar aqui. Antes de vocês colocarem os olhinhos, você tem que
Se não for colocar franja, é bom fazer a marcação com o palito de churrasco, certo? Aqui, pronto, ó, certo? Eu não vou colocar franja. Deixa eu me ver assim, deixa eu ficar aqui em pé pra mim. Pronto, pra não ficar um junto do outro. Pronto, agora sim, eu vou colocar um pinguinho de cola, pinguinho mesmo, só pra segurar. Cadê? Pronto, pinguinho, só pra segurar. Não precisa muita cola não. Eu estou sendo prática, viu, pessoal? Principalmente para vocês que são iniciantes, que precisam ser práticos em estar usando os gabaritos da Fabi Paliotto. Certo? Ó. Aí, o que é que eu irei fazer? Com a ajuda da caneta, essa caneta aqui, ó. De ponta fina. Certo? Essa daqui, ó. Eu irei fazer os cílios. Aqui, ó. Eu vou virar aqui pra mim, pessoal. Ó. Certo? Pra ficar mais fácil. Ó. Se vocês desejarem, pode também usar o pincel. Certo? Não tem problema nenhum. Eu estou sendo só prática. Certo? Aqui a boquinha tem que ter a central aqui, ó, centralizar bem. Vou fazer o narizinho aqui e a boquinha vou fazer aqui assim, ó. Ó, já ficou simples e bonitinha, né? Simples. Vocês podem notar, deixa eu botar mais cílios aqui. Certo? Simples e bonitinha. Essa aqui. Ó. Ok? Aqui. Vou fazer a sobrancelhas. Vou fazer também ela simples. Ok? Também simples. Eu vou dizer a vocês o porquê eu não vou colocar a franja. Caso desejem, pode colocar, não tem problema nenhum. Aqui é o cabelinho, ó, pessoal, que eu já cortei com esse gabarito aqui da Fabi Paliotto. Ó, esse daqui, ó. Ok? Aqui, ó. Então, eu irei justamente colar aqui. Aqui de lado. Assim, ó. Agora eu vou esquentar. Certo? Pronto, peguei meu ferro, pessoal. Dei pra esquentar de novo. E olhe. Vou colocar aqui. Deixa eu tirar aqui. Esse aqui pra cá. Pronto. Ó. Vou esquentar. E vou colocar aqui atrás, ó, mais ou menos aqui, ó. Certo? Esquentei um pouquinho, só pra dar aquele jeitinho. E vou colocar um pouquinho de colinha de silicone, colinha instantânea, silicone não, instantânea, e colocar mais ou menos aqui, ó. Peraí, viu? Que eu vou mostrar pra vocês. Mais ou menos aqui, ó. Pronto. Aqui tá bom. Aqui, pronto, ficou melhor. Deixa eu ver aqui, para poder colar, para depois mostrar para vocês. E aqui, vou esquentar o outro, ó. Vou esquentar, por quê? Porque eu vou esconder, não precisa eu caprichar aqui, certo? Ó, e aqui eu vou colocar aqui a outra, certo? Deixa eu ver aqui, que esse aqui é do outro lado. Pra não colocar errado.
Tem outra maneira de se colocar esse cabelinho também, pessoal. Eu tô colocando dessa maneira aqui. Deixa eu ver aqui. Mas vocês podem colocar de outra maneira também. Esquenta no ferro. Pra ele não ficar muito armado. Ó. Porque como ele é, como eu quero ela bem caipira, eu não quero esquentar muito no ferro não, pra não ter que descer aqui. Eu quero colocar, vou mostrar pra vocês. Olha o que eu quero colocar nela. Esse chapéu. Por isso que eu não estou preocupada em jeito nenhum de esquentar tanto no ferro para depois esse cabelinho aqui ficar para baixo. Então eu quero é assim, ó. Esse é outro, é um dos modelinhos que vocês podem usar esse cabelinho. Então eu quero assim, ó. Veja. Esse vocês vão me entender, ó. Como eu quero. A caiminha caipirinha. Um pouquinho de colinha aqui, ó, para colar aqui. Certo? E um pouquinho de colinha aqui. Eu posso fazer também trancinha, DVA. Entenderam? Eu posso fazer trancinha, DVA. Não tem problema nenhum. Mas é porque minha finalidade era deixar ela assim. Ok? E aqui, vou mostrar a vocês, ó. Ó. Bem simples. Ela, minha caipirinha. Agora, o que é que eu irei fazer? Eu comprei essa sanfona aqui numa loja em Recife. Por R$3. Ó, é uma sanfona. R$3. Então, como o meu bracinho... Deixa eu desligar aqui o ferro. Como o meu bracinho é justamente de arame, então eu vou fazer isso na maior tranquilidade, ó. Ó. Ó, e vou colocar ela aqui para tocar a sanfona, minha caipirinha. Vou colar com cola instantânea. Observe, ainda vou passar o blush aqui direitinho. Observe, pessoal, que eu fiz essa fofucha super rápido, só usando o gabarito fofucha da Fabi Paliotto. Vou colar a sanfona aqui. Observem bem. Na mãozinha dela. Na outra mãozinha, pouquinha cola. Ainda vou botar o blush nela, certo? Aqui. Aqui, ó. Eu quero que fique de vez colado. Peraí, viu, pessoal, que eu vou mostrar a vocês. Aqui, ó. E como o meu bracinho é do arame 18, então, ó como sustenta. Vou colocar mais um pouquinho de cola. Ó. Aqui. Por isso que eu não quis colocar franja. Mas caso vocês desejem colocar franja, fica a critério de cada um. Cada uma. Certo? Ó, como é que eu quis. Olha aqui, ó. Minha caipirinha sanfoneira, ó. Aqui, ó. O bracinho dela, ó. É de arame 18. Aí pode movimentar, ó. Certo? Olha aqui, ó. Agora sim, vou colocar blush. Repetindo. Caso não deseje colocar esse cabelinho, não tem problema nenhum. Certo? Porque tem que esquentar no ferro. Coloque franjinha, pode fazer, ou melhor, coloque trancinha. Caso deseje colocar franja, também tem aqui, ó. No próprio gabarito do ateliê Fabi Paliotto tem vários modelos de franja, ó. Cadê? Deixe-me ver aqui, ó. Uma franjinha, outra franjinha, outra franjinha. Certo? Aqui, ó. Mas eu não quis. Quis esse daqui, ó. Certo? E coloquei aqui, ó. Agora eu vou passar blush na minha caipirinha sanfoneira. Vocês observem que é uma fofucha para iniciante mesmo. Só com gabarito mesmo. Como vocês fazem rápido essa fofucha. Agora eu vou passar blush para terminar, finalizar a minha fofucha caipirinha, que é justamente ela é sanfoneira.
Pronto, peguei o blush. Aqui tá um pouquinho. Com o dedinho, vocês podem fazer com... com aquele cotonete. Eu vou usar o dedinho aqui. E pode enfeitar. Pode colocar lacinho. Pode colocar... qualquer outro adereço ou qualquer outro algo que enfeite a sua fofucha. Eu tô ensinando o lado mais simples para quem é iniciante. Ó, exagerei um pouquinho, mas como ela é caipirinha, então ela tem que ficar um pouquinho bem exagerada, né? Pode usar uma roupa mais xadrez, puxando pro xadrez. Ó, como fica linda. O xadrez, ó, minha fofucha caipirinha sanfoneira. Ó, pessoal. Certo? Aqui atrás. Eu não colei o chapéu. Observem que eu não colei o chapéuzinho dela. Por quê? Porque caso eu deseje, eu tiro o chapéu, deixo o cabelinho, coloco a franjinha e depois coloco o chapéu. Caso eu deseje, ao fazer alguma alteração aqui, ó. Certo? Vou mostrar vocês outras aqui, outra aqui. Outra que diga, que eu ainda vou terminar, ainda vou finalizar essa daqui, ó. Ainda vou colocar os olhinhos e tudo. Isso aqui é um EVA com tecido. Ó, essa como eu fiz, ó. Deixa eu colocar essa daqui. Ó, essa aqui eu fiz com tecido. Ó, o solado. Eu fiz com EVA toalhado, ó, o solado, ó. Certo? Ó, fiz com EVA toalhado. Tudo que estão aqui nessa fofucha, blusinha, as manguinhas, tudo feito com o gabarito do ateliê Fabi Paliotto. Essa é a minha fofuchinha caipirinha, sanfoneira, ó. Certo? E essa que eu ainda vou finalizar. Ó, perfeito. Com calcinha também, ó, fiz com calcinha também. Essa eu fiz... O lado maior do molde do gabarito da Fabi Paliotto, fiz com o lado maior. As perninhas dela ficaram maiores. Essa aqui fiz com o lado menor. Pode ver, ó, o tamanho delas. Deixa eu botar aqui, ó. Ó, essa aqui é maior. Tá vendo? A perninha ficou maior. Simples. Ok, pessoal? Espero que tenham gostado. Deem um joinha aí no final do vídeo. Compartilhe esse vídeo para que as outras pessoas também possam conhecer o canal e aprender essa linda fofucha com os gabaritos do ateliê Fabi Paliotto. Até a próxima videoaula, se Deus permitir. Beijos!